since the Third Energy incident. Dr. Kirk's research on Third Energy has been taken over by a government agency, and massive research has begun at a base somewhere in the Midwest. However, in their pursuit of immediate results, they have failed to take the necessary precautions, and once again, an accident has occurred. This time, the entire research base, military institution, and a small town close by have disappeared. In their place, there now lies a jungle from another time. May 10th, 2010. I'm about to step through a gate into another time. Or maybe it's another world. I'm being sent in with other members of TRAT. Our mission? To rescue 1,300 survivors and collect data on the Third Energy Project. Hey Sarge, where do you want this? Did you organize the transmission on this GPS? There's something wrong. Hey. Huh? So, this is the Cretaceous way of welcoming guests, huh? Not exactly the red carpet treatment. There's no response. I'm pretty sure my team's all right. There's more than 1,000 survivors. Let's get moving. Now hold on. What was your name again? Hey! Wrapped around the door, won't open. Let's try the door over there. Oh, come on. Didn't they teach you how to open a door at SOAR training? Here, I'll show you. Watch this. Yeah. That weapon definitely suits a TRAT member. But I prefer to go in this... Thank you.
Rodrigo, como é que tá o som aí, Rodrigo? Tá bom? O som tá legal ou tá ruim? O som do jogo e o som da minha voz? Qual o áudio do jogo? Você tá falando? E agora? Como é que tá meu áudio?
Agora eu vou ter que fechar aqui o YouTube. Porque não tá saindo lá no. Agora sim. Agora sim. Mas o som tá bom agora? Ó, se travar ou ficar ruim, você me dá um feedback aí, ó. Mas ficou ruim a fonte. Agora tem que trocar o PC todo. É, porque ficou ruim a fonte? Só trocar a fonte, pô. Fonte é barato, fonte não é caro não. R$ 70 você compra uma fonte real. Só trocar a fonte, pô. Precisa trocar o PC todo não, pô. Ah, tá na garantia? Ah, então troca tudo, pô. Tá na garantia, troca tudo. Eles trocaram a memória, mas o problema é a fonte? A fonte não tem nada a ver com memória não, cara. Delanier, beleza, brother? Dá um feedback aí, vê se o som do jogo tá bom e o som do meu microfone tá bom. Esqueceram a fonte? Ah, é. Não, tem que ter a fonte.
Mas se você for fazer live, é bom você botar uma fonte real. Tá travando aí? Tá, a live tá travando? Ou tá passando limpinha? Hey! Who are you? Are you one of the survivors? Não, tô... Tô muito... Don't run away. Tô muito em casa, tô na igreja também direto. We came here to rescue you. Na igreja, entendeu? Dando um momento de 720 e de boa. Tá vendo pelo PS3 ou Rodrigo? Apertei o botão errado. O botão que ele gira. Apertei errado, caramba. Eu quando tô vendo live dos outros também, eu fico mais no celular, cara. Mal fico no computador. Eu fico deitado na cama e fico vendo. Enferrujado nesse jogo. Back for more, huh? You one-eyed menace. Bora, Dino, vambora.
Os caras são membros do Trat, mano. Quando o cara se alia ao Trat, ele tem que ser supervisor de alma. É a Regina que abre isso daqui. Tem um pão que eu não jogo, até me esqueci. Painel. Que plant. You have inserted an incorrect key. Trespasser confirmed. This room will be locked. Somebody answer me. David. Regina. Over. This is Regina. Over. Regina, I'm trapped. I'm at the military facility. I need your help. Over. Did you swing your precious machete around? Well, I guess I can help you out. Over. Good. Okay. I'll put a key in front of the door as a mark. Don't let me down. Over and out. Gosto de jogar com ela. Jogar com ela é bem melhor do que jogar com ele. Olha lá, padrãozão, ela segurando a pistola. Não deu mão.
Vambora, bichinho. Bora. E aí, Giovana, beleza? Belezinha, como é que você tá, mano? Tudo na benção? Boa noite pra você também. Tombei ele, Rodrigo. Vambora. Padrão. Segue padrão. Perdendo aqui de novo. Caramba, tô vacilando pra caramba, mano. Tô vacilando pra caramba. Vacilando da vida. Caramba. Thank you.
Tá sem sono, meu mano? É brabo, né? Ficar sem sono, meu. Aqui no Rio tá mó calozão. Aí como é que tá? Na Bahia. Os dinossauros estão dando a coça, mano.
Vambora, Regina. Vambora. Eu não cheguei a ver não, cara. Essa DLC que você tá falando não. Fala noob! Did you like? Grande noob! Pô, quem me dera, cara, se eu fosse isso. What took you so long? Nice to see you too. You owe me one. I found a young female survivor. But she was unlocked. Ah, original, né? I locked her up in the control shack. I'll take her back to the ship. You go on ahead, I'll meet you there. Try to relax. What is wrong with you? You're a survivor, right? Please, we're here to help. What's your name? Where are all the others? Where's your family? Regina. Well, Sal 3. You better come and see this. Who trashed the place? It wasn't dinosaurs. Someone must have got in here and destroyed all the computers.
The activator for the gate is broken too. We can't get back to our own time. It must have been those people with the helmets. They also damaged the engine. Deve esculachar mesmo. We can't even move our ship. Okay. We'll have to look for something in this world in order to get us back to our original time. And we have to find parts for the ship, too. Hey! Thank you.
Tem que correr, tem que correr. Tem que correr. Cara, é símbolo do trate, meu irmão. Dá um feedback aí, como é que tá o som do jogo no meu áudio do microfone. Nunca viu assim? Tá zoando, mano? Tá zoado, mano? É o som do jogo e o microfone. Rodrigo, deu uma risada aí, pô. Bota o R3. Vou ver se eu consigo botar pra rodar Naruto. Pode jogar o Naruto. Ainda não, mano. Mas tá muito quente. Eu tô doido que a chuva chega aqui logo. Tá muito quente, mano.
Eu tava com o R4 aí. Zerei tudo. Vendo no Google Mapa, pessoal doido. Sonda-me em ti, nas asas do teu amor. Aí, noob, o tamanho do tupete. Aí na foto.
Do povo, o meu celular te carregou. Fala, Fabrício, belezão, Fabrício? Como é que você tá, cara? Tudo tranquilinho? Agora lá de caiu.
ele de novo, mané. Caramba. Olá. Sempre tóxico de dinossauro. Eles não querem que eu saia de Eduard City, que eu vá para Eduard City, não. Corre! Vai vir pro Rio? Botar bala, tá? Foi mesmo? Quase foi lá na casa de Diogo?
Hora de ir embora? Thank you.
esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Fui pro lugar errado, mano.
E aí, Tati, beleza, Tati? Como é que vai? Tá chovendo em Petrópolis? Pô, deve vir pra cá então. Tá sumidona, hein, Tati? Aparecer, cara. Esconda-me em ti, nas águas do teu amor. Zero, 1, 5, 3. Ah.
Esconda-me em ti, nas asas do teu amor. Nada, minha voz é horrível. Só para poder se distrair. Reactivating main power. Please check computer until power is supplied to all devices. Warning, when power is overloaded, this reactivation process will be suspended. Valeu. Tranquilo, Tati.
de olho, Fabrício. Thank you.
Oh, boys. Is presently normal. Deactivating defense mode. Welcome back. Thank you.
Eu vou comprar uma arminha ali. Vamos ver se você aguenta. Vou nem trocar tiro com você com essa arma. Vou acabar com você no instantinho. Bora, bora, bora! Thank you.
Pô, brincadeira. Pessoal, me desculpa, o programa deu erro aqui no meio do jogo. Amanhã eu termino de fazer a live, me desculpa mesmo. Deu erro no meio da live aqui. Tá? Qualquer forma, amanhã nós estamos juntos de novo. Fiquem com Deus. Valeu!